Come on out. Estamos tão mal, né? Vamos lá, bebê. Não fica para trás. Um estimulante, BD? Achei! Vou acabar com esse aqui. Chegou! A morte chegou pra você! Com medo?
Anda! Me ataca! A dor! Mais! Isso! Caia! BD! Qual é a sensação de sangrar? Você tá ansioso? Você só é bom em se esquivar? Acabou pra você! Mostra seu talento! Alguma coisa interessante? Entendi, BD. Deixa eu ver. Pode me ajudar aqui? Valeu, VD. Um operário abandonou as ferramentas. Ele queria encontrar relíquias, mas ignorava a história que está preservada aqui. Yes.
antes. Que imprevisível. Ah, sim. Eu sei o seu nome, seu passado e o mais importante, sobre Córdova. Me diga, onde ele escondeu o holocron? Excelente. Vai fugir para sempre. Isso não foi nada. Joga um estimulante. Acabar sendo um fracasso. Outro estimulante. Lento. E desempenho ruim. Você me cansa. Isso não foi nada. Para de se mexer. BD, preciso de ajuda. BD, estimulante! Vou te destruir como os outros. Sofri coisas piores. Vai acabar sendo um fracasso. Me ajuda, BD. Para de se mexer. Sou uma guerreira superior.
você. Sofri com esses BD. Sou uma guerreira superior. Não vai fugir pra frente. Sofri coisas piores. Vai encontrar seu mestre louco. Eu vou te destruir. Ajuda, BD! Vai fugir pra sempre. Vai acabar sendo um fracasso. Isso não foi nada. Amador. Aqui. Sou uma guerreira superior. Não vai fugir pra sempre. Aqui. Que desperdício. Sofri coisas piores.
Não vai fugir pra sempre. O seu fim tá chegando. BD, preciso de ajuda. Eu já sofri com os espiões. É fácil demais. Vem aqui, Padawan. Aqui! Você sangra como todos os outros. Para de se mexer! BD, aqui! Amador. BD! BD, preciso de ajuda. Não vai fugir para sempre. Tiraram o tapau e atrás de você, a porta. Isso não foi nada. Muito bem. Você não vai escapar do próximo. Evoluindo? Não é tão talentoso quanto o antigo aprendiz da série, mas é razoável. Que bom que tá me notando. Eu tô surpresa dela não ter contado. A série nunca foi boa em guardar segredos. E você conhece ela bem, né? Oh. Ela foi fraca. Sucumbiu perante as torturas do Império, servindo em uma bandeja sua ingênua Padawan. Eles nunca me encontrariam. Se não fosse por ela. Ela me traiu. Você é a Trila. A própria. Não vai conseguir me manipular. Ah, é mesmo?
Quando ela teve que escolher entre proteger a si mesma ou sua Padawan, ela salvou a própria pele. E vai fazer o mesmo com você. Olha, eu já aprendi a me cuidar. Tá disposto a correr esse risco? Sua nova mestra guarda muitas sombras. A expressão dela quando viu o que eles fizeram comigo, no que me tornei. Ela se dobrou. Expôs sua real natureza. Ela usou o lado sombrio. Ela cortou a ligação dela com a força. Ah, e quanto tempo ela vai resistir sem trair você também? É ela que vai querer do lado quando encontrar o Holocron? O que Jaro Tabal diria? Não ouse mencionar o nome dele. Ah, então tá. Mas o que ele ia pensar se visse seu Padawan agora? Escondido nas sombras com uma traidora. Deixando que influencie uma legião de inocentes aprendizes. Não vou deixar que encostem neles. Antes eu pensava a mesma coisa. Valeu pela ajuda lá, BD. Salvou minha vida. E nos deixou mais perto da tumba.